Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais esse modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Já mostrei para vocês bem perto como funciona certinho a montagem. Agora eu vou mostrar as peças, tá bom pessoal? Para vocês observarem e aprenderem com mais facilidade, ó. Aqui eu utilizei um torno, ó, com um entalho para travar aqui esse gatilho que está preso, ó. Aqui eu tenho uma forquilha, ó, preso no milho. Nesse gatilho eu tenho um entalho, ó. Eu encaixo essa forquilha para quando a caça vier pela frente, ela bucanha e puxa, soltando assim do entalho, e você terá uma caça para se alimentar. Positivo, pessoal. Também você não vai esquecer de fazer esse cercado, ó, em volta da armadilha, tá bom, pessoal? Para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima e roube. E assim você não pegue ela. Assim ela vai procurar a entrada. Ela está atraída pelo alimento, viu, pessoal? Aqui o alimento é milho. Ela vai vir. Eu vou estar com um laço maior, pessoal. Estou fazendo esse laço bem pequeno porque é só uma demonstração. Ela vai botar a pata dentro e vai puxar. E já está com a pata dentro e será pego. É muito importante que vocês usem luva ou esmague folha verde, pessoal, para camuflar o cheiro humano, para não ficar nas peças da armadilha, porque senão ele sente o cheiro e não encosta, tá bom, pessoal? Agora, pessoal, eu queria dizer para vocês, sempre eu gosto de dizer, é do cabo de aço, pessoal. Você não pode esquecer de usar um cabinho de aço bem maleável, fino, pessoal. Aquele de estender roupa no varal, um varalzinho. Então usa aquele cabo que é bem maleável. Eu já usei e peguei, tá bom, pessoal? Muito importante. Então já mostrei aqui as peças para vocês, essa forquilha que vem pro milho. Agora vamos fazer o desarme, que é o melhor, tá bom, pessoal? Vamos mostrar como vai ser esse desarme. Acompanha aqui, ó, pessoal. A caça vem aqui, ó. Botou a pata dentro, ó. Com a boca vai puxar, ó. Como puxar, ó. Não tem escapatória, viu, pessoal? Pega com muita facilidade. Mas vamos fazer mais um desarme, pessoal, ó. Coloca aqui, ó. Encaixa certinho, ó. Só solta quando você tiver certeza, ó. Firmou, pessoal. É fácil demais de armar. Aí você vai colocar aqui certinho, ó. Fez o laço, colocou, ó. Que é pra caça. Se você quiser, você pode prender. Tá bom, pessoal? Amarrar. Então vamos lá, pessoal. A caça vem de novo, ó. Botou a pata dentro, ó. O que que vai acontecer, ó? Já era, pessoal. Aqui você teria uma caça. Então uma armadilha que é bem perfeita para a caça. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal. E até a próxima, pessoal.